Bom dia, pessoal. Espero que estejam tudo bem. Aqui é o Sandro do Canil Hall of Angels. Hoje apresentando para vocês uma belezinha aqui de York. É o padrão que eu gosto para criação, né? É uma Yorkzinha, deve estar aí agora pesando seus 2,8 kg por aí. Uma ótima pelagem, uma pelagem muito bonita dela, né? Pode ver o brilho aqui. Hoje eu só dei um banho sem hidratação e ela tem uma pelagem, como posso dizer para vocês, aveludada. É o tipo do York que eu gosto, né? É compacta, mas não minúscula. Um tamanho desejável, é uma boa estrutura, né? Um rostinho de baby face aqui, que eu gosto bastante também. As barbinhas aqui, se eu cuidasse, já era para estar bem maior, né? Hein, linda? Então tá bom. Genética é tudo, né? Vamos falar a verdade. O que que ela tem aí por trás da genética dela? Cães da linha de sangue do Campares, do Canil da Alemanha, que fazem parte aí da linha de sangue dela. Uma outra linha de sangue que ela tem que eu gosto muito é uma do Canil Durance. Então essa daí é um exemplar, né? Ela é uma Hall of Angels e adoro mesmo a condição da pelagem dela, muito bonita. E outra coisa interessante, né? A parte temperamental dela é muito boa. A estrutura dela em cima aqui, ó. Né, lindona? Um lindo exemplar, né? Qualidade de pelagem. Linda. E o York é uma raça já, obviamente, bem estruturada no Brasil, né? Tem ótimos criadores. É uma raça muito concorrida nas exposições. É uma raça que já caiu no gosto do brasileiro há muitos anos e não sai de moda, né? Quem não gosta de ter um exemplarzinho assim de York? A personalidade dela é muito bacana. É um cão super calmo, né? É um cão que se comporta bem, se for o caso, nas pistas, né? Tudo isso faz parte da genética de um cão, né? O Yorkshire é um. Eu sou suspeito, né, que nós somos criadores da raça, mas é uma raça muito boa de criar, muito fácil, né? Ao contrário do que dizem, que é uma raça que late muito, depende muito do exemplar, né, dos pais. Essa maravilhazinha aqui é super, né, super tranquila. O pai dela é o Jean, que é um campeão brasileiro e pan-americano. E hoje ela é um cãozinho que está na nossa linha de sangue. Quem não gosta de um York, né? Fala a verdade. A qualidade da pelagem do York é o que mais se aproxima do cabelo humano, né? Então é uma raça fácil de criar, é uma raça que você não tem problemas genéticos, né? Você não tem uma displasia, você não tem um problema respiratório. Eu acho que a única coisa que eu observo aí que os Yorks podem apresentar de problema é a fragilidade das articulaçõezinhas aqui da patinha, aqui, essa articulaçãozinha. Então, quando é filhote, tem um suplemento que a gente considera importante, né, para que cresçam aí com uma bastante saudável, tá bem? Só mesmo para mostrar para vocês. E o nome dela é a Maggie. É a Maggiezinha. Tomou um banhozinho e agora vai voltar aí pra. Vai voltar pra lá. Tá bom, Meg? Mostrado? Visto? Um abraço para vocês e uma boa tarde.